quando dicano, poi quello del tutto il sito. Pensa al corso di Eva, dopo la forma, se lo sacco di Deus, o che se lo sacco di spalla di Cristiano di Cristiano, se spalzare il suo amico. Bendito sia Gesù, Deus vos abençoe. Mas para ver que os sacerdotes vieram, mostrar mais uma vez que são celebridades, que são amigos e querem provar a mão, provar a pedra de viver com irmãos, para ficar com os irmãos à linha de toda a vida. E meu nome parabéns aos sacerdotes da Comissão do Espírito Santo. E aos outros sacerdotes, de alguma maneira, que vieram, por representar os seus pais, para os genes, para a família, Áspera e aos outros sacerdotes, quer com a Polina, quer com a Gisela, quer com a Cristal, não esquecemos esse teste, disse esse teste, a todos que vieram, eu quero dizer, em nome do seu pai de Sá, que agora não tem voz. Obrigado. Obrigado a todos. Particularmente obrigado a vós, meus colegas, que neste momento particular estáis comigo. Ouvi-se, missa correspondente ao sétimo dia, que no pé da domingo será no próximo sábado às 20 horas. Como é costume, no Salão Multiuso, já obradas pela alma do mesmo. Hoje não há rendo costistas por motivo do funeral. Após a bênção final, o Senhor Dom Rivas, faremos a encomendação e despedida para seguir a partirmos para o cemitério onde ficará depositado o corpo que sempre vai passar. E, entretanto, enquanto nos preparamos depois da encomendação e despedida, vamos todos com alma, com vida, com fé, levar a força da vida, o Deus da vida, o Senhor da vida, com o Pai do Senhor e ficar descanso. Agora então, vamos receber a bênção com o Presidente da Assembleia. Vamos a estrigir e censar o corpo do famoso passado.